Fala, meus amigos, rapaziada que é inscrita no canal Aves Nordestinas, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no canal. Quem não é inscrito, que estiver passando, já se inscreva, galera, deixa seu like para ajudar a fortalecer o canal, comenta, né? Fala alguma coisa. Hoje é mais uma caçada de marreca, rapaziada. Minha barraca tá aqui montada, terminei de montar agora. Hoje eu tô caçando só com a rede do ar, né? Em alguns locais por aí o pessoal chama rede de bolso, outros têm outros nomes. Eu vou mostrar de pertinho aqui para vocês. Meus marrecos posicionados, tudo bonitinho. Como vocês estão vendo aí, ó. Eu fiz os bancos bem feitinho. A rede já tá posicionada. Tá ventando um pouquinho, então o vento tá levando ela para aquela direção. E é isso aí, rapaziada. Vamos passar a noite aqui. Aqui é um local bonito mesmo. Eu só tenho medo aqui é do jacaré querer mexer nas minhas chamas. Mas eu vou ficar atento durante a noite aí. Qualquer movimento eu venho e dou uma olhada. Ó, daqui vem paturi. As marrecas geralmente vêm dali, naquela direção. A rede tá aqui. Eu coloquei a rede de assim por quê? Porque elas podem vir tanto daqui como dali. Ó, os marrecos tá posicionado aí. Eu vou dar um zoom aqui para vocês verem. Eu ando com um verdadeiro macho, que é esse daqui, e três fêmeas. Três viuvinhas fêmeas, o resto é macho. Vou dar um zoom aqui. Olha, ó, tudo posicionadinho, bonitinho aí. Tudo no banco, bem domadinho, os marrecos. E tá aí, rapaziada. Bom, vamos passar a noite aqui e ver o que é que Deus prepara para nós. Hoje eu tô caçando só com a rede do ar, né? Minha twitch já tá posicionada aqui, minha barraca ali, como vocês já viram. E vamos pedir a Deus aí que até amanhecer o dia a gente consiga pegar aí algumas marrecas, alguns paturi. Fé em Nosso Senhor Jesus Cristo vai dar certo. Vamos esperar. E é isso aí. O que for entrando eu vou mostrando para vocês aí. E vamos aguardar, rapaziada. Quando Deus abençoa, é assim, ó. Casal do verdadeiro. Veio dali de baixo, minha verdadeira derrubou. Não liguei nem gravação. A verdadeira fez o serviço aí, ó. Tá aí, ó. Ó, os dois. Ó. Tem um aqui, um verdadeiro. Ó. Aí, ó. Tá pendurado. Ó, o outro aqui, ó. De tarde, viu, galera? Ó. De tarde, pra todo mundo ver, ó. O outro tá lá pendurado. Minha verdadeira derrubou os dois agora. Viu aí como é que é? Quando Deus abençoa, é assim. Casal do verdadeiro cedo da noite. Nem escureceu ainda. Show de bola. E olha aqui, galera, ó. Olha aqui nos pés, ó. Marcada, ó. Tá vendo? Era de chiqueiro. Aí, ó. Ó, como é que é aqui. O macho ali. Eu vou dar uma olhada. Eu não vou tirar ela agora, não. Vou olhar o macho também. Ó. Esse daqui não tem nada nos pés, não. Daqui não tem nada nos pés, não. Eu vou tirar aquela ali. Essa aqui era de chiqueiro. Voa do chiqueiro de alguém, olha aí. Bom dia, rapaziada. Galera que tá acompanhando a gente aí através do canal Aves Nordestina. Hoje é sábado, sabadão, né? Que Deus abençoe o dia de todos nós. E tá aí, galera, mais uma caçadinha de marreca. Eu peguei aí umas marrequinhas, não foi muito, mas estou muito contente, graças a Deus. Foi o que Deus tinha para essa noite e eu estou feliz, muito grato com isso. E é isso aí, rapaziada. Minha marreca está posicionada ali. Eu já vou tirar ela, vou tirar ali a rede do ar também. Já vou desmontar aqui a minha barraca, né? Quero mandar aqui um abraço para meu amigo Isaac. Isaac, lá de Sambaíba, Maranhão. Grande Isaac. Forte abraço, meu amigo. Meu amigo Carlos Sanches.
Grande abraço. Meu amigo Sampaio, da cidade de Brejo Santo, Ceará. Mandar um abraço aqui também para Zezinho 3, lá em Marília, Vicente Piauí. Mandar um abraço também aqui para meu amigo Jaildo, lá em Miguel Alves. E para toda a rapaziada que curte a caçada de marreca. Rapaziada do Ceará, Maranhão, todo mundo em geral, galera que é inscrita no canal. É isso aí, rapaziada. Aí, galera, só lembrando que a gente tá com o Instagram aí, né? O nosso Instagram é Aves Nordestina. Galera que segue a gente, que quiser passar lá para seguir a gente pelo Instagram, tirar alguma dúvida, eu vou estar respondendo todas as perguntas, né? E é isso aí. Lagoa muito bonita aqui, galera. Vou mostrar para vocês aqui agora o que foi que eu peguei essa noite. Não foi muito, mas foi o que Deus tinha para mim. E eu tô contente com isso. Então tá aqui, galera, o que eu peguei. Casal de verdadeiro que eu peguei ontem à tarde aí, que vocês viram. E durante a noite eu só peguei dois viúvos novos. Esses dois aqui, ó. Então, eu só peguei quatro marrecos, né, nessa caçada. Mas eu tô muito grato. A gente só recebe aquilo que Deus tem para dar pra gente, galera. Ninguém domina nada, né? Deus é o dono de todas as coisas que existem no céu, na terra e no mar. O homem só recebe se Deus permitir que ele receba. Então, foi isso aqui que Deus me deu durante a noite. Eu sou muito grato por isso, né? E tá bom demais. Eu vou pra casa agora. E é isso aí. Fiquem todos com Deus. Grande abraço a toda a rapaziada que curte aí a caçada de marreca. E até a próxima, galera.